meus amores, vem vocês, eu sou Letícia Ruiz, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E galera, é o seguinte, hoje, sabadinho, é o aniversário da minha cunhada, da Nath. Então, eu vou comprar o presente dela hoje, no último dia eu vou comprar, porque o aniversário dela é hoje à noite, a festa, a comemoração, tudo, é hoje à noite. E vai ser o seguinte, eu vou comprar o presente pra ela, e ela tá fazendo aniversário hoje, a festa dela também vai ser hoje. E a Nath, ela sempre faz algum tema do aniversário. Ano passado, eu acho que foi de mandrake, ano retrasado foi festa fantasia. E aí, hoje vai ser o tema pijama, então eu vou usar essa calça aqui, minha gente. Só que eu não sei se eu uso uma camisa branca ou uma camisa preta. Mas enfim, gente, vou comprar o presente da Nath, não faço ideia do que eu vou comprar. Mas não sei se eu vou na Zara, na Livara, não sei, não faço ideia. Mas eu vou gravar tudo pra vocês. Mas enfim, gente, é o seguinte, a Nath, ela faz dois dias de aniversário, tipo, no sábado e no domingo. Então vai ser dois dias de festa, entendeu? Que ela vai alugar uma chácara, vai ficar dois dias de festa, entendeu? Aí a gente vai curtir no sábado, vai voltar pra casa, e domingo a gente vai voltar pra chácara. Não quero dar o presente pra ela, vai ter um monte de presente em cima da mesa e eu quero ser diferente, eu quero entregar pra ela ver. Eu sou dessas pessoas que gostam de ver a reação da pessoa, sabe? Mas enfim, gente, parte pro shopping, que eu tô atrasada, então vamos indo. Ai, ai, gente, já tá de noite já, e eu nem comprei o presente da minha cunhada. Mas enfim, gente, partiu. É, galera, acabei de chegar aqui na Vivara, que é uma loja que a Nath ama, ama, ama de paixão. Acho que toda garota adora, né, joia, essas coisas. Então a gente veio aqui dar uma olhadinha. E mãe, será que aqui é a loja certa? Ah, com certeza. A loja de qualquer mulher, né? Aí eu... Tem cada coisa linda. Tipo assim, olha, a gente tava pensando, tipo assim, num anel, num brinco. Uma coisa isso, mais ou menos nesse estilo, que ela usa bastante. Pode até ser um colar, mas eu acho que ela já tem o preferido anel, dela. Anel e brinco é mais fácil de conseguir. Encontrar e de achar o gosto mais dela, entendeu? Mas enfim, gente, a gente vai entrar aqui pra dar uma olhadinha e tudo. Nossa, isso aqui, ó, é muito lindo, achei muito bonito. Meu Deus, e eu que adoro bracelete, sou apaixonada nisso. Gente, seguinte, ano passado eu dei isso aqui pra Nath. A pulseira, né? Aí eu dei a pulseira e uma pedrinha de berloque, né? Aí eu não sei também se eu dou outro berloque pra ela. Ah, é verdade também, né? Pode ser, né? Mas enfim, legal. Vamos ver aqui, vamos entrar aqui na loja. Ele tem muitas opções. É, mãe, chegamos aqui. A gente já tá dando uma olhadinha. Tem muita opção, filha. Um mais lindo que o outro. Esse aqui aí tem brinquinhos. Aí tem uns anéis que a gente já viu também. Mas a gente tem meio que em dúvida, né? Pra variar. Mas se a gente pegar qualquer coisa, eu acho que a gente vai gostar, viu? Mas enfim, gente. É, gente, comprei o presente da Nath, mãe. Presentão, será que ela vai gostar? Né? Ah, tem certeza. Não, isso aqui é um presentão, minha gente. Eu não tô entendendo. Paguei um carinho, mas ela merece muito. Mas enfim, vou mostrar a reação dela e a reação pra vocês dela. Ah, você vai mostrar? Eu vou mostrar. Você vai entregar? Vou. Ah! Legal, né? Mas enfim, gente. Nossa, que sapato é bonito, hein? Esse sapato aqui. Você não vai gostar, né? Não. Também não gosto de sapato assim, mas acho muito bonito, gente. Mas nossa, enfim, mãe. Assim, mano. Muito ah, bonito. Não. Porque é sapato de mãe, né? É, sapato de mãe. É, mas vamos mudar de assunto, porque daqui a pouco tá começando o aniversário e a gente tá aqui ainda no shopping. É, exatamente, a gente tem que se arrumar essas coisas ainda. Enfim, agora a gente vai tomar um sorvetinho e let's go, bora! Enfim, gente, já tomei um banho, minha mãe já tá se maquiando tudo. Agora, eu tô hidratando meu rosto. Já passei umas duas camadas de hidratante, agora vou passar a terceira pra começar já a me maquiar. Então eu só tô esperando secar o meu rosto pra passar esse hidratante aqui. A minha mãe, ela tá de quê? Eu tô de unicórnio. Tô morrendo de calor, gente. Tá muito calor aqui em Londrina hoje, vixe Maria. E todo aniversário da Nath faz um frio, frio. Muito. Mas hoje fez um calor e eu tô de calça também, eu tô suando. Oi? Porque pelo menos você tá de regatinha. Ah, mas também tá de regatinha. Não, mas eu vou pôr, né? Ah, é. Mas é você, então. Ai, tá vendo esse look? Mas enfim, gente, é isso. Falta me maquiar. Falta tudo, na verdade. Vou dar pra fazer meu cabelo. Que eu não sei se... Eu acho que só vou... Eu vou deixar liso mesmo. Não sei se eu faço uma trancinha. Não sei se eu amarro. Vou ver. Mas, enfim, a roupa
é seu tênis. Eu vou ver, não sei se eu vou de Jordan ou com meu tênis preto. Mas a gente vai ver tudo isso. Vou me maquiar aqui agora. Colocar vocês aqui, ó. Ai, meu Deus, como é que vocês caem? Enfim, bora lá. Gente, agora minha mãe tá fazendo aqui meu cabelo. Já fiz minha maquiagem e eu fiz um penteado aqui. Tipo, eu fiz, tipo, sushinha de cachorro. Eu falo isso quando... Mas enfim, minha mãe tá dando umas enroladinhas. E é isso, agora só falta colocar o sapatinho. E é isso, let's go. E eu tô pronta. É, galera, já estou pronto pro aniversário da Nath. Essa aqui é minha roupa. Coloquei uma regatinha preta, uma calça, né? De pijama, parece muito de pijama. Coloquei essa. Coloquei o meu Jordan vermelho. E é isso, gente. Fiz um penteado no meu cabelo. Não sei se vocês vão conseguir olhar. Mas eu fiz um penteado, fiz uma maquiagem bem básica, mas bem duradoura. E, gente, é isso. Bora pro carro, porque a gente tá muito atrasada. Eu acho que a Nath vai brigar muito com a gente. E, assim, vou falar bem a real pra vocês. Esse presente aqui, da Vivara, que eu comprei, é um brinco. Eu comprei um brinco pra ela. Mas eu não vou entregar hoje, no dia da festa. Eu vou entregar amanhã. Porque, assim, amanhã vai ser um dia só pra família, entendeu? Então, por isso que eu vou entregar só no domingo. Hoje é sábado. É, domingo eu vou entregar amanhã o presente. Fechou, é isso. Mas não sei se eu levo, se não levo. Eu acho que é melhor levar e deixar no carro, não sei. Mas enfim, gente, é isso. Bora festar, porque hoje é dia de festa. Então bora lá, porque eu já estou pronta. Bora, bora, bora. We'll be right back.
Ainda bem que eu tava ficando sem voz. Vai, Brasil! Vamos lá, minha gente! Primeiramente, queria agradecer a Deus por estar aqui proporcionando tudo de bom que há nessa vida. Amém, muito obrigada, Senhor. Depois, a minha mamãezinha, cadê a mulher? Cadê a Deia? É, gente, acabei de chegar aqui em casa, já tomei um banho, já coloquei meu pijama, já tirei toda a maquiagem, já meu cabelo tá muito ruim, tá muito suado, mas nem vou limpar, não vou limpar meu cabelo hoje. Mas enfim, gente, não consegui entregar o presente da Nath ainda, vou entregar pra ela amanhã, pode ser? Eu vou gravar tudo pra vocês, a reação, tudo, pá. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe o like, se inscreva no canal se vocês não são inscritos ainda. Essa noite foi sensacional, fechou? Então é isso, gente. Vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o like. É isso. Valeu, falou e fui!